Boa noite, pessoal. Sou o Adriano. Esse é mais um Cozinhando com Orquídeas, mais uma receitinha bacana, gostosa, simplesinha, que com certeza você já comeu, só que com outro nome. Hoje a gente vai fazer uma receitinha chamada Pompidou, francês. Pô, mas que é isso? Só coisa chique? Pô, então a gente pode pegar e chamar de rabanada, que é nossa aqui do Brasil. Ou então uma torrija espanhola. Ou então um fresh toast. Acho que é assim que fala, fresh toast. É americana. Todas elas são iguais. Só que com acompanhamento aqui, um negocinho chiquezinho, tal, muda o nome, muda o país. Aí fica legal. Vamos lá, galera. Olha só. Inicialmente, eu tenho aqui 3 ovos, 3 colheres de açúcar, 1 pouquinho de essência de baunilha, que eu não tenho fava de baunilha. A gente mistura um pouquinho. Não precisa espumar, não precisa fazer nada, tá, pessoal? É só misturar mesmo. Aqui eu tenho 300 ml de leite. Ou seja, uma conta simples. Cada um ovo, 1 colher de açúcar e 100 ml de leite. E uma pitadinha de baunilha. Não precisa peneirar ovo, não precisa fazer nada. É simplesinho, tá, pessoal? Aqui, pessoal, uma frigideira antiaderente. A gente deixa ela esquentar um pouquinho. Pessoal, o pãozinho tradicional para fazer seria um brioche, mas usa o pão que você quiser. Eu, por exemplo, estou usando um pãozinho, fermentação natural, tá? Importante que o pão esteja duro, assim, pelo menos uns 2 dias, tal. Por isso o nome francês, pão perdu, que seria de pão perdido, tá? Então o que acontece? Esse pão aqui, deixa eu fazer uma merchan, a minha irmã Vilma fez. Ela faz bastante pães com fermentação natural. Ela fez para mim, eu pedi para ela, me deixa uns 4 dias na sua casa, que senão eu vou comer o pão. Minha filha adora o pão dela. Então, eu recebi o pão, tá aqui, ó. Vou fazer com esse pão. O que que a gente faz? Bota o pão e deixa ele embebedar ali naquela mistura. Na nossa frigideira. Manteiga. Pessoal, tomar cuidado para não queimar a manteiga, tá? É muito importante. Aí você fala, pô, mas eu não posso fazer com óleo? Pode. A nossa rabanada aqui é feita com óleo. Na Espanha, ela é feita com óleo de girassol, né? Nós aqui faz com qualquer coisa, tá? O importante, no caso, a manteiga dá um gostinho diferente. Manteiga sem sal, tá, pessoal? A gente deixa esquentar um pouquinho.
Ali, ela já tá quente. A gente pega nosso pão embebido naquele molho e põe para fritar. A gente já pega e coloca outro no molho. Isso aqui eu vou fazer essas rabanadas, vamos falar assim em português assim. E eu vou fazer as decoraçõezinhas dela, tipo de cada paizinho, que nem a nossa, um açúcarzinho com canela, né? Vou fazer o jeito americano de comer. Existem vários jeitos, você faz o seu, né? Você pode fazer com a bola de sorvete, você pode fazer com frutas, um caramelo salgado que eu vou colocar aqui para vocês verem. E depois vocês comentam, pô, qual que vocês acham mais legal, como poderia fazer diferente. O pão, ele costuma chupar essa manteiga, tá? Da fritura. Então ele já dá um gostinho a mais ainda, tá? O pãozinho, você tenta deixar ele fazer uma casquinha para ficar bem, bem gostosinho mesmo. Como se fosse uma torradinha, né? Tanto que os americanos chamam de French Toast, né? Uma outra coisa também, a gente tem o costume de fazer essas rabanadas assim só no Natal, né? Data comemorativa. Não, não. A gente faz quando a gente quer, quando der vontade, porque é muito bom. Fica mais um pouquinho ainda. Pessoal, e vocês aí, estão gostando dos vídeos? Se inscreveram já no canal? Ativaram o sininho? Lembrando que toda semana tem um vídeo novo. Normalmente na segunda ou terça-feira. Como vocês já sabem, eu tenho uma fábrica de salgados, então não posso falar, não, na segunda vai ser tal. Mas sempre assim, segunda ou terça-feira eu estou postando vídeo, tá? Vai ficar um negocinho bacana aí. Já fiz umazinha. É quente, viu? Quando vai fazendo isso aqui, eu já vou decorando aquela ali, tá, pessoal? Já vai olhando aí, ó.
a nossa orquídea de hoje, pessoal? Alguém tem ideia do que seja? Ou não? Nós vamos falar sobre a grapete. Não sabe o que é grapete? Vai saber. Essa é a grapete. Spatoglottis unguiculata. Daqui a pouco nós vamos falar sobre ela. Ó, pessoal, deixa ela bem moreninha, tá, ó. Sempre colocando a manteiguinha, pessoal. É muito bom. E cuidado, fogo baixo, tá? Médio para baixo, para justamente não queimar a manteiga. Tá? O pão vai absorvendo essa manteiga e vai ficando um negocinho bom. Vamos falando sobre a nossa orquídea, pessoal? O que vocês acham da ideia? Boa, né? Vamos lá. Nossa orquídea de hoje. Deixa eu dar um closezinho nela de novo. Dá pra ver aí? É a Spatoglottis unguiculata. Essa planta é natural do Sudeste Asiático. Ali, Filipinas, mesma terra da... De alguns Paphiopedilums, mesma terra das Phalaenopsis, Malásia, é daqueles lados ali. Na natureza, pessoal, essa planta encontra-se normalmente
tem um costão de pedra. Logo abaixo do costão de pedra, assim, ó, ela forma grandes tapetes, sabe? É como se fosse uma praga lá. Tem muita dela lá. O que que acontece com essa planta? Lá, as folhas dela costumam ser usadas para fazer embrulho, né? Elas não têm uma... Assim, ela tem esse cheiro de uva, né? Tanto que a gente botou o nome de grapete, ela tem um perfume muito gostoso. Ela floresce o ano todo, tá? Não tem uma época de falar, as grapetes são agora... Não, o ano todo você encontra ela florida. Eu, particularmente, acho de difícil cultivo em locais muito quentes e secos, né? Elas se adaptam melhor a lugares quentes, porém lugares que tenham bastante umidade. Elas gostam disso, elas precisam disso. Então, ela é uma planta rupícola terrestre, assim, entre aspas, né? Ela pode estar tanto na... encontrada em costas de rochedos, quanto no solo, né? O solo que ela costuma ficar é muito rico em minerais decompostos, assim, folhados e tal. Típico de toda da grande maioria das terrestres, né? O cultivo dela é comparado a aquela orquídea bambu que a gente conhece aqui, né? A Arundina graminifolia. Então, quem se dá bem com a Arundina, se dá bem com a grapete, né? É mais ou menos uma regra assim. Ela gosta de muita umidade atmosférica, né? Não tolera muito encharcado o chão, assim, as raízes dela tem que respirar. Então ela gosta disso, assim, dessa umidade. E especialmente na época em que ela está florida, ela absorve muita água do solo de onde ela está plantada. Tá, pessoal? Essa minha ali, ela está plantada na terra, tá? Num vaso plástico com terra, e está indo bem. Por enquanto, tem um ano comigo, né? Porque eu, como o pessoal sabe, eu estava morando no Rio de Janeiro, e aqui ela está indo bem. Lá no Rio, onde eu morava, ela não se adaptava, que era muito quente, tá? Aqui ela está indo muito bem. Fazendo a ultimazinha, tá, pessoal? Só pra gente finalizar ali.
Voltando a falar da nossa grapete ali, pessoal, da nossa orquídea de hoje, ela é muito apreciada, ela é muito encontrada nos jardins, assim, normalmente as pessoas plantam, compram elas, né, no vaso, plantam ela no jardim, ela costuma virar toceiras enormes e fica aquele perfume maravilhoso, aquele cheirinho de uva, tá? Aonde a gente já reconhece ela por causa disso. A folhagem dela, mesmo quando ela está sem flores, ela é muito perfumada. A folhagem dela é muito bonita, tá? Mesmo quando está sem aquele perfume das flores, a gente reconhece pela folhagem, como eu falei. E a gente se diverte assim no cultivo dessa planta, justamente porque às vezes ela vai bem no quintal da sua mãe e não vai bem no seu quintal. A gente, pô, mas que é isso? O que está acontecendo? O que eu estou fazendo de errado? Entendeu? Então a gente fica treinando. É uma planta para a gente realmente ficar treinando para saber como a gente vai fazer. Deixa eu ver. Pessoal, é isso aí. Deixa eu apresentar os pratos para vocês. Ó, essa é a nossa tradicional, né, brasileira, tá? Acho que assim ficou melhor. Tradicional rabanada. Aqui eu já fiz uma outra versão, aonde tem, essa aqui seria americana, aonde eu coloquei iogurte grego feito em casa e frutas. Essa aqui é a French Toast. Essa daqui, a tradicional, né, francesa, que vai um creme inglês, tá, para acompanhar. Essa daqui, também uma versão francesa, onde foi o caramelo flor de sal, tá? E aqui, ela sem nada, que fica a sua criatividade, o jeito que você achar que fica melhor, mais gostoso, tá? Molhadinha, uma casquinha crocante, sequinha assim e tal, delícia. Pessoal, espero que vocês tenham gostado. Mais uma vez, tá? Mais um videozinho. Tá feito aqui as versões da nossa rabanada, andando, dando um giro pelo mundo. E a nossa orquídea de hoje, tá? A nossa grapete, ou Spatoglottis unguiculata. Pessoal, um abraço, até a próxima, até semana que vem. Tchau, tchau. Não se esquece, se inscreve no nosso canal, ativa o sininho, toda semana uma comidinha diferente. Quer aprender a receita do caramelo flor de sal? Digita lá no comentário. Pô, ensina aquilo lá. Quer aprender a receita do nosso creme inglês? Digita lá. Quer aprender sobre a orquídea que você tem na sua casa? Digita lá. Manda foto da sua orquídea pra mim. Fala assim, fala sobre essa orquídea aqui que eu quero conhecer um pouquinho sobre ela. O que eu souber, eu passo para vocês. Tá bom, pessoal? Um abraço aí, um beijo no coração de todo mundo. Até a próxima. Tchau, tchau.